Olhando assim de longe, é bonito. Mas de perto é mais perigoso do que se imagina. No Natal, data festiva, a Dionísia teve um susto danado. Fogos de artifício atingiram o telhado da casa dela e danificaram o forro da cozinha. Foi um estrondo muito grande que a gente pareceu que parece que tinha arrancado algum pedaço aqui. A gente ficou surdo, assim, abobalhado. Depois ele parou um pouquinho, né? Que foi ver, eu olhei que na área não tinha nada. Falei, ah, deve ter acontecido, não foi perto. Aí no outro dia que a gente foi, chegou de frente aqui da porta, que a gente viu, né, o estrago que estava. Foram danos materiais, mas o acidente poderia ter terminado em tragédia. A irmã da Dionísia, acamada, estava no quarto na hora da explosão. Deus o livre, tivesse pegado um fogo para a gente tirar ela de lá, ia ser um trabalho, né? Porque ela não anda nem fala. Então ia ser uma correria, mas Deus ajudou que livrou a gente disso. Sufoco também para os animais, que têm audição muito mais sensível do que a dos humanos. Você vê cachorro, só não foi atropelado porque quase não tinha carro, mas você via cachorro correndo para todo lado, aqui na porta, cachorro tentando entrar para dentro do portão, sabe? A gente fica assustado. Eu tenho uma cachorrinha aqui também que ela não come nem bebe. Quando tá aqui esses foguetes, ela esconde embaixo da cama e lá ela fica. Na casa da Dionísia ficaram os prejuízos, mas as consequências podem durar o resto da vida. Foi o que aconteceu com o Samuel. Ele teve o rosto desfigurado depois de ser atingido por um rojão enquanto trabalhava. Eu trabalhava numa empresa que monta estrutura para eventos e durante uma manutenção, em uma torre de aproximadamente 15 metros de altura, eu sofri um acidente através de disparos de fogos de artifício que estavam instalados lá nessa torre e a gente não tinha ciência desses fogos. Samuel ficou 14 dias internado e fez 4 cirurgias, sendo 2 para a reconstrução da face. Já se passaram 9 anos desde o acidente e ele ainda precisa fazer outros procedimentos. Hoje, Samuel é aposentado porque perdeu totalmente a visão do olho esquerdo e só tem 20% do olho direito. A mudança de vida após o acidente foi um choque. Eu sou acostumado a trabalhar desde muito novo e, infelizmente, muita coisa também mudou, na questão de amizade, questão de tratamento das pessoas para comigo. E tudo foi, eu tive que me readaptar. Existe uma lei aqui em Goiânia que proíbe o uso de fogos de artifício com barulho, mas ela ainda não está em vigor porque em 2019 a Prefeitura pediu ao Tribunal de Justiça para avaliar se essa lei é constitucional ou não. Essa ação ainda está em tramitação, portanto, utilizar foguetes aqui na capital ainda é permitido. Mas para que casos como o da Dionísia e do Samuel não aconteçam novamente, a recomendação é nunca comprar esses foguetes em locais clandestinos e seguir à risca as recomendações da embalagem. O primeiro passo importante a ser feito é comprar esses fogos de artifício em uma loja credenciada. O segundo passo é ler o manual de instrução que vem na própria embalagem do produto. O terceiro passo importante é a classificação por idade para a utilização desses fogos de artifício. O quarto passo é nunca utilizar fogos de artifício próximo a crianças ou até mesmo animais. Sempre respeitar o afastamento legal que vem especificado na própria embalagem do produto. Os fogos de artifício devem ser soltos sempre em locais abertos, nunca em locais fechados. Para quem sofreu muito por causa de um desses rojões, existem outras formas de comemoração que não oferecem riscos aos animais, ao meio ambiente e nem aos seres humanos. Eu acho isso muito triste, alegria de um, tristeza de outros, né? A gente tem infinidade de possibilidades aí para cá, tirando de circulação os fogos, que ainda hoje causa muita mutilação e danos, né, para pessoas sensíveis, animais.